Dicas para virar bicho. Prepare-se para a brincadeira, vamos pular como uma gelatina. Isso! Pula, sacode a cabeça, sacode os braços, os ombros, o cotovelo, as mãos, sacode a barriga, o bumbum, os joelhos, os pés. Sacode, sacode, sacode tudo. Nossa, quantas sacudidas! Vamos pular como uma gelatina. Isso, continua pulando, sente como o seu corpo se aquece. Ótimo, estamos prontos para virar bichos. Imagine agora que você é um gato bem preguiçoso. Veja como você brinca, como gosta de tomar leite. Os gatos são grandes dorminhocos. Se o bigode do gato estiver apontado para frente, indica que ele está tranquilo. Mas se o bigode do gato estiver grudado no rosto, cuidado, porque ele está muito bravo. Vamos virar gato? Coloque-se na posição de 4 apoios. Inspire olhando para cima e empinando seu bumbum. Agora vamos fazer o gato brabo. Solte o ar bem devagar e curve sua coluna tentando olhar para a barriguinha. Nosso gato está muito bravo. Vamos repetir o movimento. Ao exalar, fazemos o miado do gato, combinado? Então, inspira, olha para cima, solta o ar e olha para a barriguinha. Isso, mais uma vez. Vamos fazer o miado do gato? Inspira, olha para cima, exala e miau. Descanse um pouco e sinta o seu corpo. Vamos virar camelo. O camelo gosta de passear pelo deserto tranquilamente e ele cospe em quem está incomodando. As corcovas do camelo são grandes depósitos de gordura. Ele usa essa gordura para se sustentar nas longas viagens pelo deserto. Para virar camelo, fique ajoelhado. Projete seus quadris para frente e arqueie as costas para trás. Se você for bem flexível, pode alcançar as suas mãos nos calcanhares. Relaxe bem a cabeça. O camelo é forte e resistente. Nós precisamos ter muita força para virar camelo. Assim como o camelo procura água, procure a sua cura. Descanse e sinta os efeitos da postura do camelo. Os leões são dorminhocos como os gatos. É a mamãe leoa que cuida dos filhotes. Ela é muito atenciosa. Para virar leão, sente-se sobre os calcanhares. Mantenha os dedos dos pés unidos e afaste seus joelhos. Agora sim, inspira profundamente, abra uma boca enorme e ruja como um leão, colocando a língua para fora. Ah, cuidado para não assustar quem está por perto. Virar leão deixa a nossa garganta saudável. Feche um pouco seus olhos e sinta sua garganta.